estamos de volta com o terceiro e último round do território tupiniquim. Atestado foi exigido, era necessário, o atleta não morreu no ringue e o árbitro não deveria interromper o combate. Esses foram os pontos que nós abordamos até agora. E por último, chegaram a falar que o atleta utilizou anabolizante. Isso foi o que a Alterosa falou, a repórter, disse que o atleta Hansley confessou ao médico que tinha tomado anabolizante. Sandrivas, a gente não sabe se é anabolizante, se é algum suplemento, mas sabemos que se qualquer pessoa ingere alguma substância ou suplemento, remédio, o que for, altera o organismo. Isso é claro. Isso é claro, tanto é que é uma substância ilegal. Se ela é ilegal, é porque ela causa algum tipo de reação que foi proibido pelo Ministério da Saúde. Então, se foi proibido pelo Ministério da Saúde, não pode tomar. Vamos aguardar esse resultado, porém, como você mesmo disse, a TV Alterosa e a Rede Bandeirantes anunciaram que possivelmente o atleta teria ingerido essa substância. Vamos pedir para dar uma olhadinha? Então, Gaspar, coloca a matéria da Alterosa, da Band. Antes de morrer, Hansley teria informado aos médicos que fazia uso de anabolizantes. O da Silva estaria tomando uma substância natural de nome Smiliaxe. Vamos deixar claro que o território tupiniquim não é a favor de anabolizante. Eu sei que você também não é, Sandrivas, mas a sua opinião sobre isso. Também não sou, Rafa. Eu sei que a família, nessa hora, está passando por uma dificuldade muito grande, porque está cansado de ver cenas do atleta passando na TV em todas as mídias. Junto com a organização do evento, nós cedemos essas imagens, não foi para aparecer não, foi para dar um respaldo, porque aqui dentro do programa do Território Tupiniquim nós tratamos todas as informações de maneira justa, clara, e sempre trazemos para você que acompanha a nossa programação, a gente sempre tenta trazer a informação completa, seja ela de proteção do aluno, e agora nós estamos cobrindo essas informações. Então a família já está cansada de ver essa cena, só que tem um detalhe. Se realmente isso aconteceu, isso é um problema do atleta, isso aconteceu com ele, ninguém tem nada a ver com ele, assim como tem muita gente que é obesa, tem muita gente que é homossexual, tem muita gente que fuma, tem muita gente que bebe, tem muita gente que usa droga. Se ele usou anabolizante, isso aí foi um problema dele, isso é um momento dele. Ah, não, isso é coisa dele, Santos, isso aí você não tem nada a ver com isso. Não é isso que eu estou querendo dizer. Isso é uma coisa à parte. Nós estamos querendo dizer o seguinte: se realmente isso aconteceu, nós temos que pegar esse laudo e ir nas academias, principalmente o Montanha, que é professor dele, e falar assim: olha aqui o que aconteceu. Olha aqui o que aconteceu, tá? Agora, será que isso partiu de quem? É difícil a gente responder, mas a gente pode, daqui pra frente, mudar essa história. Daqui pra frente, que isso não aconteça mais. Porque a gente já filmou, Rafa, nesse ano de 2012, mais de 600 lutas o território tupiniquim filmou. E isso não aconteceu em lugar nenhum, foi acontecer domingo agora. Então, se aconteceu agora, pode ser que o corpo dele tenha reagido a alguma substância realmente que não combinou, que alguma coisa aconteceu. Pode ser que isso tenha acontecido. E se aconteceu, nós, do território tupiniquim, convocamos a todos vocês, professores, a levantar essa bandeira contra o uso de anabolizante dentro das academias. É isso aí, Sandrivas. A gente só vai saber o que realmente aconteceu depois do laudo do IML. Aí sim a gente pode falar se ele tomou alguma coisa ou não. Então vamos retomar. Se ele tomou anabolizante, a gente não sabe. Como eu falei, temos que esperar o laudo do IML. Ele não morreu no ringue, como algumas pessoas falaram. Ele estava utilizando protetores, capacete, caneleira, que foi uma luta amadora. Então não teve nenhum golpe muito forte ou golpe traumático que fez o atleta morrer. Não teve isso. Foi parada cardíaca, segundo o médico. Termo de responsabilidade. Ele assinou o termo de responsabilidade, falando que estava apto a participar de uma competição de Muay Thai. Agora, a academia precisava exigir, teria que ter o atestado, isso também. O atestado deveria... é exigido. E por que que eles não levaram? Agora tem um porém, viu, Rafa? Se esse resultado do IML sair e comprovar o uso de anabolizante, olha, gente, pode ter atestado, pode ter o que for, pode ter reconhecimento do que for. O corpo humano não resiste a esse tipo de coisa. Se você já passou por um exame médico e tem a comprovação de atestado, essas coisas, e depois começou a tomar remédios ou substâncias que não são legais, automaticamente, mesmo com o atestado, esse atleta pode vir a falecer. Exatamente. E o árbitro não deveria ter interrompido, é o que o território tupiniquim acha. Não estava nocauteado. Não estava nocauteado, estava respondendo sempre aos golpes que levava, levantando a guarda e contracopiando seu adversário. Então, o que o território tupiniquim vai fazer é tentar manter
você informado sobre tudo o que está acontecendo. Quando sair o laudo do IML, a gente vai passar essa informação para vocês e vamos deixar todas as academias atentas. Se vai chegar uma pessoa nova, se está entrando um atleta na sua academia, não vai falar, não, você pode treinar aí hoje, depois você faz a avaliação física. Não. Vamos passar a exigir a avaliação física e também uma avaliação com o cardiologista, para que esse caso não aconteça mais e a gente saiba o que está acontecendo com os atletas e até nem mesmo os atletas. Uma pessoa qualquer pode treinar justamente a parte física para melhorar e ter algum problema. Então, gente, vamos nos precaver para não acontecer mais isso dentro do esporte. Certo, Andrivas? Certíssimo, maravilha. Eu acredito que agora a gente já conseguiu colocar os pingos nos is e deixar todos vocês por dentro do que foi veiculado na mídia e do que realmente aconteceu. Temos muito material, a gente não tem tempo, não pode passar tudo isso. E chega, eu acho que para a família está demais. Acho que a gente vai fazer uma homenagem, o Rafa já vai falar sobre isso no finalzinho do nosso programa, que é uma homenagem para o atleta. E depois disso, pessoal, nós só vamos acompanhar o processo, o resultado do ML, vamos continuar com a nossa vida, vamos continuar falando de luta, semana que vem tem outro evento, mas todo programa a gente vai abrir uma oportunidade, ó, faltam 10 dias, faltam 15 dias, faltam 20, faltam 2 dias, o resultado vai sair, a gente vai apresentar aqui no programa do Território Tupiniquim. Isso aí, vamos deixar claro que não acabou o evento da primeira Copa Luiz Muay Thai no Território Tupiniquim, nós ainda vamos gravar um evento, um programa, com todas as lutas, entrevistas, tudo que a gente sempre faz. E agora nós vamos acompanhar a homenagem do Território Tupiniquim para o atleta Hansley Thiago.